Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Lucas Sampaio, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Clap Pop. E no plantão Clap Pop, eu vou trazer aqui duas notícias rapidinhas, tá? Que uma é voltada sobre os jogos gratuitos do mês de fevereiro no Xbox Live Gold, e o outro é referente à Live Gold, tá? Então sem muitas demoras, vambora lá. Na data de ontem, no dia 22 de janeiro, né, o Xbox divulgou a sua lista dos jogos de graça pro mês de fevereiro, né? Que são os seguintes. O primeiro é o Resident Evil 1 Remake, né? Que, na verdade, ele é um remaster do jogo de GameCube. E ele é o remake do seu primeiro Resident Evil, que foi lançado em 1996. E ele foi lançado em 2014 para Xbox One. E agora ele tá sendo de graça na Live, né? Ele vai estar disponível no dia 1º de fevereiro até o dia 28. No dia 16 de fevereiro até o dia 15 de março, Dandara é um outro jogo também que tá de graça, que vai ficar de graça no Xbox. E esse é um jogo que eu quero destacar que eu tô doido para jogar. Eu ouvi falar muito bem desse jogo e eu tô muito curioso de jogar ele. E é na linha do estilo que eu curto, né? E assim, de uma forma muito aleatória, também eles anunciaram mais um outro jogo também de graça, né, para tanto para nova geração quanto para geração passada, que é o Gears of War 5. Ele é o sexto na sua franquia, mas ele é o 5 no seu número, né? Eu tô aqui, é Gears of War 5, badumts. Ele vai estar disponível do dia 1º de fevereiro até o dia 28 de fevereiro, tá? E também, né, tem mais dois joguinhos aí que são retrocompatíveis com Xbox One e Xbox Series. O primeiro, eu amo este jogo, que é do Xbox clássico, é o Indiana Jones e a Tumba do Imperador. Ele vai estar disponível no dia 1º de fevereiro até o dia 15 de fevereiro. Esse jogo, eu adoro esse jogo, eu tô muito empolgado pra rejogar ele. Eu nem acredito que eu vou conseguir jogar. Tava esperando dar uma promoçãozinha pra comprar ele, mas agora vai dar de graça, beleza. O próximo aqui é o Lost Planet 2, né, que vai estar de graça do dia 16 de fevereiro até o dia 28 de fevereiro. É uma franquia que eu preciso jogar, que todo mundo diz que eu preciso jogar esse jogo e eu nunca joguei Lost Planet. Cheguei perto do final do 1 e por algum motivo meu save bugou e eu desisti de jogar. Esses são os jogos que vão estar de graça aí na Live Gold. Se você tiver assinatura, você tem o direito a resgatar todos esses jogos, e esses jogos são seus para sempre. São jogões mesmo, jogos muito bons que estão sendo lançados aí, né, que vão dar de graça aí, né, de graça entre aspas, porque a gente paga uma assinatura, então a gente tem esse benefício pela assinatura, né? Então vamos logo aqui para uma outra notícia que saiu hoje, né, sábado, um pouquinho mais cedo, né? Como todo mundo tá sabendo, a Live acabou, né, não vai ter mais de 12 meses, exceto os varejistas que ainda tem os cards, né, até o final desse ano aí. Quem tem em estoque ainda pode ter o direito à Live Gold de 12 meses. Mas a Microsoft tirou essa opção, né? Agora o máximo que você consegue da assinatura é 6 meses, se eu não me engano. Isso, é 6 meses. E devido a isso, né, também houve aumento no preço, no valor da assinatura, e muita gente reclamou sobre isso. E como, né, como a gente é um consumidor e a Microsoft viu que a gente está no nosso direito, o que que ela resolveu fazer? Isso é um ponto muito positivo na Microsoft, é um ponto muito legal. Agora, todos os jogos que são online, você pode jogar online sem problema nenhum, mesmo você não tendo uma assinatura. Ou seja, eles liberaram esse benefício para você e isso vai ser vitalício. Então você não precisa ter uma assinatura para ter que jogar online. Você não vai ter que ter uma assinatura para jogar Fortnite. Então a galera que curte jogar esse tipo de jogos, né, online, eles vão te dar a oportunidade de ter que poder jogar online. Então isso é um ponto muito positivo para Microsoft. Gente, isso aqui é um plantãozinho, tá? Que de vez em quando vai rolar dentro do canal, como vocês estão observando, que começou desde o início desse ano. Toda notícia importante eu sempre vou estar trazendo aqui pro canal com um vídeo bem curtinho. Sigam a gente nas nossas redes sociais. Lembrando que a gente tem vídeo toda terça, quinta, sexta e sábado, sempre meio-dia. E fui, comentem aqui embaixo sobre o que vocês acharam, hein?